Filho amado, antes de fechar seus olhos, sabia que Deus já preparou um amanhã de vitórias para você. Sim, Ele está cuidando de tudo. Oremos. Senhor, entrego este dia que passou. Quero te agradecer pelas bênçãos, pelas lições e até pelas dificuldades, porque sei que tudo tem um propósito no teu plano. Senhor, visita minha casa nesta noite e enche este lugar com tua paz. Acalma meu coração, alivia minhas preocupações e afasta todo o mal que tenta se aproximar. Abençoa minha família, meus amigos e cada pessoa que cruzou meu caminho hoje. Cuida das feridas do meu coração e dos corações daqueles que precisam do teu consolo. Dá-me um sono restaurador e prepara-me para um amanhã cheio da tua graça. Senhor, renova em mim a fé, a força e a confiança para continuar caminhando segundo a tua vontade. Que, ao amanhecer, eu me levante com alegria e esperança, sabendo que tu és o meu refúgio e a minha fortaleza. Amém. Comente amém e compartilhe essa oração para espalhar bênçãos.